Não joga pérolas, porco, irmão, joga lavagem. Eles preferem assim, cê tem desafio e age. Isto que morreu por milhões, mas só andou com apenas 12 pontos pra... Oi, queijo! Queijo no mel, queijo no arega. Puta, só botando por aí, dando boi, põe elas pra chupar e mandando pra depois. Mas gravado... Oi, assadinha, hora, hein? É, exatamente, fez mais do que eu.